Worm, que está em nossa prisão, falou de minhas 16 visitas durante sua prisão anterior. Visitas que nunca aconteceram. Eu fui à prisão 16 vezes. Mas cada vez, eu decidi sair sem vê-lo. Um fato que este Worm não sabia. Eu me encontrei com o ex-tenente do meu irmão, Danuf, que confirmou minhas suspeitas. Antes de capturarmos este Worm, Danuf passou um mês com ele. Ele disse que as lembranças desse Worm eram diferentes dos acontecimentos que o verdadeiro mestre dos oceanos vivenciou. Então, Danuf começou a pensar que este Worm era um impostor. Isso não é surpresa, meu rei. Este novo Worm é um clone do original. Foi um bom trabalho. Se eu não tivesse feito vários exames, não teria descoberto. Mas por que clonar Worm? Onde está o seu irmão verdadeiro? O que a luz pretende com isso? Eu não tenho certeza, mas ainda suspeito que os ataques simultâneos do clone de Worm e do Salvador da Profecia não podem ser só uma coincidência. Preciso ter outra conversa com esse Lorde Arion. Então temos um problema. Arion desapareceu, assim como a Xian. Ninguém os viu sair. E ninguém sabe para onde foram.